que é que estás a fazer? Protejo a roupa da chuva que queres que faça? Um bom banho depois de fazer uma boa ação é muito reconfortante. Obrigada por tudo, Shinosuke. Fizeste muito bem. Eu apenas fiz o que era minha obrigação, nada mais. E tu também, Floquito. Portaste-te muito bem. Levanto-me à meia-noite. Eu estava a brincar, ela não estava a moada. O que achas desta tromba? És uma forreta, tens o rabo gordo. Não, por favor, eu lamento. Prometo que refaço o relatório e que o faço bem. Ai. Dorme. Miúdas em biquíni. Olá, boa noite. Precisamente por isso, esta noite vamos adiantar-nos uns dias ao verão e mostrar-lhes um desfile de amigas em biquíni. Ora, veja. O biquíni caracteriza-se por esta. E o seguinte, este biquíni faz-nos pensar se há diferenças entre os homens e sem dúvida, isto é fantástico, é impressionante. Em baixo uma tanga e em cima quase nada. Mas porque eles é serem perigosos, não é? Vai telefonar de casa. Estás a insinuar com isso? Isso é biquíni, sério? E assim nos despedimos. Até amanhã. Adeus.